Saudade, Back to Fado, de Daniel Cardoso, invadiu o Cineteatro Loutano. O fado, a música ao vivo e a dança contemporânea vibraram e deslumbraram quem passou pela sala. Daniel, como é que correu aqui esta noite o espetáculo? Correu bem, fiquei muito satisfeito, especialmente com a reação do público. Esta produção foi concebida para uma sala de grande dimensão e nós fizemos uma adaptação especial aqui para o Cineteatro e fiquei muito satisfeito com o público, com o resultado do espetáculo, acho que foi muito positivo. E assim desfaço no vão de azul. Portugueses, estrangeiros, dos mais novos aos mais velhos, todos quiseram marcar presença na noite de sexta-feira, 9 de novembro. Da luz que os meus olhos veem, tão pura, tão cheios são as colinas, varina. Gostei dos novos movimentos. Para mim foi uma surpresa encontrar um fado com toda a paixão que sempre expressa, mas com uma dinâmica nova, com uma agilidade, com um movimento muito rápido. Não tenho tanta experiência com fado, não conheço tanto. Tenho visto um pouco em Tavira, um pouco aqui, mas não sou uma experta em fado. Mas gostei muito dessa tentativa nova de brindar para os jovens, penso assim, não? Que para as pessoas jovens é muito importante encontrar uma nova dinâmica, uma nova dança, uma nova forma de expressão do fado, que tem uma tradição e uma importância muito grande em Portugal. Interessante, é uma boa mistura entre o fado com a dança. Acho que está bem conseguido, está muito interessante. É cativante, não é? Sim, é envolvente. E acho que tem uma boa voz e os dançarinos também estão muito bem integrados com o som. A performance de dança contemporânea de mãos dadas com o fado transportou o público para um universo de nostalgia, envolto em sentimentos de dor, alegria, solidão, amizade, desamparo e amor. Um bom evento, uma boa proposta aqui em Loulé. As coreografias estão excelentes, no meu ponto de vista, e a combinação com o fado, com o tema do fado, também acho que sim, que é uma boa iniciativa, é muito original, não é? Muito criativo, acho que sim. Esta peça, o principal objetivo foi pegar em algo que tinha a ver com a cultura portuguesa, neste caso a temática do fado, criar um trabalho que possa ser um passaporte para a cultura portuguesa em Portugal e fora de Portugal também. Nós já trabalhámos este tema há uns anos atrás, com o Correr o Fado, que é uma peça que já tem cerca de 9 anos, e voltámos a retomar este tema porque acabou por ser algo que nos abriu muitas portas a nível internacional e, acima de tudo, porque eu queria trabalhar de novo a temática, mas de uma forma muito mais chegada ao que o fado é, muito mais intimista. A peça tem uma dramaturgia também, queria ao máximo que houvesse uma ligação muito direta entre, neste caso, a vocalista, a Joana Melo, e os bailarinos, que haja uma relação direta com os bailarinos, e daí temos voltado a tocar este tema. O resultado final, eu acho que acaba por ser algo muito mais inclusivo, que acaba por conseguir ligar a música e a dança de uma forma completamente diferente, apesar do fato de ser algo tradicional e música tradicional portuguesa. Conseguimos romper um bocadinho com essa conexão que o fado tem, e sim, acho que o resultado é positivo. Bailarinos e Joana Melo encantaram com interpretações de fados conhecidos do povo português durante 90 minutos, nesta que foi a primeira vez que o espetáculo veio ao Algarve.